Como controlar a bagunça nas suas aulas de inglês? Eu sou a teacher Vanessa Bueno, especialista em alfabetização em inglês. E eu recebi... Fran, pelo amor de Deus, me ajuda a controlar a bagunça porque eu não consigo ensinar inglês para essas crianças. Pois você está no vídeo certo. São dois erros que eu vou te passar e três passos para você, de uma vez por todas, implementar na sua aula de inglês. Bora lá? Os dois erros maiores que eu percebo. Primeiro, não dá instruções explícitas, corretas, simples e rápidas. A criança ou a turma inteira entra numa bagunça porque ela não entendeu o que é para fazer. Então você precisa realizar perguntas no final das suas instruções antes dela sentar com o papel, caneta ou ir pro ambiente ou a table, né, a mesa de atividades, e perguntar se ela entendeu o que é para fazer, o que é para levar, o que tem que fazer depois que terminar, né? Porque às vezes a bagunça acontece que alguns amados do nosso heart, eles acabam antes que é o resto da outra turma. Então precisa entender se você está dando as instruções corretas de forma explícita. E aí, teacher do meu heart, utilize a língua materna se necessário, principalmente na hora de dar instruções, tá? Então, erro número um é esse. Erro número dois é não estabelecer regras e combinados previamente. E estabelecer regras e combinados é também modelar a criança para o comportamento correto ou o que você espera. Então são esses dois erros e agora eu vou passar para vocês três passos. Já clique, se inscreve aqui no canal, onde você vai aprender tudo sobre alfabetização em inglês, ensino de inglês para crianças, tá? Os três passos. Primeiro, RCR, estabelecer regras, combinados e recompensas. Quando a gente estabelece regras e combinados, tá vendo ali igual posters que eu coloco na sua sala de aula, ou se for aula particular, eu também tenho aqui, esse aqui é do material premium, tá, gente? São mais aí de 400 folhas com recursos didáticos, jogos, tabuleiros, puppets, posters, pra quem ensina inglês pra criança, tá? RCR, regras, combinados e recompensas, eu preciso de forma visual escolher até cinco regras. Sim, existem estudos aí em que eles fizeram com salas de aula quantas regras as crianças comportam na cabecinha dela para praticarem aquele comportamento ou aquele combinado. Então, eles chegaram a uma conclusão que precisa estabelecer no máximo 5. Tem sala de aula que você entra que tem 20 posters lá no wall, né? Na parede. E aí, nesse regras, combinados e recompensas, dê um movimento para a criança imitar quando ela pronunciar aquele combinado que você está ensinando para ela. Tá? Então pode ser tipo, no running, walking feet. Vê aí algum movimento que você consiga estabelecer. Vou passar aqui algumas que são bem bacanas. Então, no running, walking feet. No yelling, use soft voice. Listen to the teacher, raise your hand. Tem vários outros, tá bom? Regras, combinados e recompensas. Precisa ter uma recompensa que venha da turma, da sala de aula. O que eles querem ganhar ou no final daquela aula, ou no final daquela semana, ou no mês? Cuidado em não dar pequenas recompensas, né? Pequenas microvitórias para essas crianças e deixar só para o final do mês. Tem sala de aula bilíngue que tem o jar, né? Que vai colocando as bolinhas cada vez que vai executando um comportamento positivo. E aí tem que esperar o jar completar. E aí só no final do mês. Não, minha gente. Para vocês terem uma ideia, eu dou recompensa aula sim, aula não, para os meus alunos. E vão acumulando pontos. Você pode acumular pontos por grupos, pode acumular pontos a sala inteira, né? Enfim, precisa então estabelecer regras, combinados e recompensas. Ponto aqui é que toda vez que você vai ensinar uma regra, precisa ser papum. É 3 a 5 minutos antes de começar a sua aula, precisa retomar. E essas regras, elas precisam de um refresh. Então, se a criança não está mais correndo, para de falar e dê outra regra. Para de falar dessa regra e troque a regra por outra, tá bom? Use attention getter também, a dica número 2. Attention getter, sabe o famoso class, class? Yes, yes. Abra, cadabra, você fala uma parte, as crianças repetem outra. É ótimo attention getters para você fazer transição de atividade ou para chamar a atenção da criança, tá? Attention getters, eu vou deixar alguns aqui para vocês na tela, nós vamos falar juntos. Olha só, hey, hey,
ho, ho, abra, cadabra, mac cheese, everybody freeze. Chica, chica, boom, boom. Hands on top, that means stop. É ótimo isso pra quando acabar a atividade e vai chamar a criança pra uma line fazer, fazer fila, né? Class, class, yes, yes. Esse class, class, yes, yes, sempre também dê um movimento. Então, class, class, aí as crianças respondem yes, yes. Ou pode ser yes, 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 yes. Tá bom? Elas vão adorar executar um attention getter. E aqui eu deixo uma dica, que na hora que você vai trabalhar com RCR, você sempre faça elogios daquela criança que está executando o good behavior. A gente tem mania de falar: ô, João, tira o pé da cadeira! Olha pra Maria e fala: poxa, Maria! E às vezes até em português. A teacher ficou muito feliz que você está sentada, keeping your hands to yourself. Good job, Maria! Olha só o grupo amarelo. The yellow group, the yellow table. Oh, wow, you guys are listening with understanding and empathy. Tá escutando a teacher Van, está executando. Parabéns, table yellow. A mesa verde já vai começar a olhar. Então, sempre elogie o good behavior e não o bad behavior. O bad behavior fica só com aquele olhar assim, ó. Sabe aquele olhar assim, ó? Tá? Beleza? Então essas são as minhas instruções e dicas para você colocar e controlar a bagunça na sua sala de aula. Se você ficou interessado em aprender mais sobre este conteúdo, eu tenho uma imersão que se chama Encante o Seu Aluno. Essa imersão são 3 pilares onde você vai aprender sobre Classroom Management, sobre encantamento e engajamento, quais são as técnicas e estratégias e como você pode organizar aí a sua sala de aula. Vou deixar o link aqui abaixo, tanto desta imersão, quanto também dos recursos para você poder utilizar aí nas suas aulas de inglês com os seus alunos, tá bom? Um beijo da Teacher Van, já deixa seu like aqui nesse vídeo.